Cher, TV Record Magazine. Fátima Lopes, estilista internacional, revela à Cher o seu sucesso no mundo da moda. Fernando Pavão, ator da novela Máscaras, fala em entrevista exclusiva para Portugal. Recorda os grandes atletas olímpicos. Conheça as melhores praias portuguesas e descubra a Costa Rica como destino de férias. Tempo ainda de conhecer melhor os 7 passos falsos no Facebook e de saber que Jennifer Lopes estará em outubro em Lisboa em concerto. Tudo isto e muito mais na sua Cher, TV Record Magazine. Saiba como adquirir a sua no site da TV Record Europa.